he can afford. When he gets up under the lights to play his thing. And Harry doesn't mind if he doesn't make the scene. He's got a daytime job, he's doing alright. He can play the honky-tonk like anything. Mônica Monteiro, cheia de novidade, eu adoro falar com ela. Tudo adoro. Bem, amor? Tudo, e você? Mercado novo e bem interessante, hein? Muito interessante. Eu descobri, nunca trabalhei com criança, quer dizer, a gente não pode falar que modelos com 14 anos não eram crianças, né? Porque antigamente podia começar com 13, 14, mas hoje eu descobri o mundo de modelos kids. É, eu acho assim, tá tanta concorrência, né, que a gente tem que pegar as crianças antes do concorrente, mas... Daqui a pouco você vai lá na maternidade, né, olha, nasceu a criança, é. Deixa eu fazer um contrato. Daqui a pouco eu vou fazer o contrato do pezinho, né? Mas olha, Tati, eu queria falar que é uma loucura, as crianças estão sendo exploradas, tem assim uma máfia que tem que tomar muito cuidado, sabe, agências que não são sérias, que inventam testes. Você acredita, não? Gente. Agências que falam que tem teste da novela tal, e não existe esse teste, é tudo arranjado, só para enganar as pessoas, para elas pagarem uma taxa de agenciamento. Então eu quero ver se eu consigo pegar a minha experiência nessa parte de modelo e tentar... Criar giselinhas. É, e outro grande problema que a gente tem, eu acho que a maior agência de modelos do mundo hoje chama-se Facebook, né? E tem pessoas que acreditam em qualquer pessoa que pede casting em Facebook. Gente, é um perigo. Quando a Mônica está falando isso, eu mesma no programa, eu recebo cartas com muitos problemas de pessoas que querem falar. E assim, o que eu posso dizer de verdade? Que eu realmente falo, presta atenção, olha para o currículo de quem está trabalhando. Mônica, simplesmente, quando eu falei brincando aqui, criando giselinhas, a Mônica literalmente criou uma Gisele que fez 10 anos, ficou com ela, depois quando ela virou hiper incrível, que foi embora, seguir carreira solo, que é natural, né? É, e ela tinha 14 anos. Mas assim, olha, gente, toda agência, o cliente paga 20% e o modelo, que é nosso cliente também, paga 20%. Então, assim, por causa de 20%, não quero ficar pegando o trabalho direto, porque a agência sabe quem é picareta, quem não é. A gente vai proteger tanto a criança quanto os adultos também de roubada. E você sabia que eu não consegui denunciar uma Mônica Monteiro fake? Como assim? Ela tá no Facebook? Eu acho que agora ela saiu, ela tá usando outro nome. E isso aconteceu porque dois pedófilos foram pegos usando meu nome e de outra agência, muito conceituada. E assim, eu vou fazer um BO, não consigo. Como assim? Você foi lá e falou, gente, tem alguém usando, e como que não consegue? Não explica consigo. Isso. Eu não consegui na delegacia normal, tive que ir no Crimes da Internet, no DEIC, porque na delegacia normal, e pedi para o Face denunciar todo mundo que eu conheci, e não conseguia tirar. Ela fingia que era eu, e aí ela pedia para ligar a câmera dela estava sempre estragada, porque querendo ou não... Né, a oportunidade que você me dá, sempre dando entrevista, as pessoas mais ou menos sabem quem eu sou, né? Até eu falei pra uma menina que ela conseguiu ver essa moça. Aí ela falou assim, eu falei, como ela é jovem? Eu falei, então não sou eu. É, usa maquiagem? Eu falei, então não sou eu. É magra? Ela falou, então não sou eu. Eu falei, não, eu sei como você é, eu sempre vejo você no mundo, fashion, tudo. Aí eu falei assim, não, gente, eu tenho que dar um jeito, porque eles estavam ameaçando, eles pedem pra ver o corpo de lingerie. Aí eles pegam, se você não faz o que eles pedem para fazer, eles falam que vão pôr em site pornográfico. Acabei de entrevistar várias crianças e realmente tem algumas que elas já nascem querendo isso. É assim, não é, tem muitas que realmente é a mãe, mas tem meninas que têm esse dom, você já vê de criancinha que já nasceram com isso. Quando é assim, você mãe, presta atenção, só que dá uma pesquisadinha e procura dentro desse mercado quem já está no mercado, quem conhece o mercado. Mas fazer pesquisa na internet eu acho bem complicado, porque também... dentro da internet tem agência as picaretas que estão entre as 10 melhores de São Paulo. Gente! Então assim, eu acho que assim, tem que ligar para agências, pega a revista, vê o teu programa, vê os créditos, haja agência, porque você não vai falar com gente que não é séria. Que eu conheço, que trabalha mesmo, porque gente, é um tempo, tá tirando de repente a criança de um momento da escola. Se é para com essa seriedade que essa criança realmente quer seguir essa carreira, que é o caso de algumas meninas que eu entrevistei hoje,
Então, vamos fazer uma coisa, vamos dar um presente, um caminho para chegar até você. Gente, um caminho direto, a gente pode. Eu trabalho para a produção do programa, pergunta quem são as agências. Mas é assim, você entrevistando, dando crédito da agência, quando entrevista uma modelo ou um agente de modelo, já é ótimo, porque você consegue, com o teu programa, abraçar muitas pessoas, né? E que, com certeza, gostam da moda e têm interesse. Não só como modelo, porque as pessoas esquecem que o mundo da moda é só modelo na frente. Mas existe milhões de pessoas atrás, né? A gente está falando de modelo. Não necessariamente tem que ser a modelo da passarela. Você pode... Hoje a gente vê uma gama muito grande de trabalhos comerciais que precisam de mãe, de pai, de vô, de tio, de pés, de mãos. Você tem um dente lindo, de sorriso. Boca, ela pode fazer detalhes de boca, de olho, de corpo. Ai, de tua louca. Minha própria. O quê? Assim. Não tem detectar, faixa, né? É, detectar. E tem uma faixa etária que é super carente no mercado, que é mulheres e homens de 35 a 45 anos. Não tem. É impressionante. Acho que todo mundo fala, ah, eu tô velho. Não, gente. Pode vir porque tem mercado. Um consumidor final com poder aquisitivo que não quer olhar para a menininha de 17, porque não, eu não quero ser a menininha de 17, mas eu quero ser a Sharon Stone, eu quero ser a Demi Moore, quando ela, eu quero ser a Constanza Pascolato. Lógico. Quando eu chegar na idade dela. Então, são mulheres para frente lindas. Então, e eu tenho trabalhado muito agora. Então, mais e do você, que antes. Você, acho que eu olhando assim, você, as pessoas que se identificam com você, que são produtos de classe A, porque você tem um estilo, tem... Adorando essa entrevista, gente. É, não. Mais espaço para ela. É, então, porque assim, o consumidor final, ele tem que se identificar, ele tem que se ver ali. Então, como que uma mulher vai comprar maquiagem com uma menina de 15? Porque é muito fácil, né? Você viu na campanha, surpreendentemente, eu acabo de pegar uma campanha de maquiagem, depois dessa idade, na Itália, na Europa, em toda a Europa, que é bestcolor.it. Dá uma olhada aí. Que é isso que você falou, é se inspirar nas mulheres reais. As pessoas se espelham naquela pessoa da foto. Acho que tem identificação. Acho que a publicidade é que nem o cinema, é a fantasia, né? Fala uma que você gostaria de ser, assim, mais idade. Eu queria ser, deixa eu ver, a Penélope Cruz. Eu quero ver o corte de cabelo dela, porque assim, acho que a gente tem que aceitar que tá mudando, né? E agora tô numa fase assim, eu tenho cabelo crespo, sou feliz. Então eu cortei, fiz um corte que dá pra ser. Eu sou plus size e sou feliz, entendeu? Não dá pra você brigar, lógico que dá pra você melhorar. Não, mas não... Tá melhor, gente, com a minha idade, dá pra você ter... Querer ter corpo de modelo de passarela. Pra quê? Quando você se aceita, você passa que você tá bem. Com certeza. Eu acho que você tá bonita, tá se sentindo bem, quando você gosta de você e se assume independente de como você é. Se você é essa criança, mãe que tem esse filho, entra agora no site aqui da Mônica, Caminho das Pedras. Não é qualquer hora que a gente dá isso aqui na Bandeirantes. E lá tem todos os caminhos. De repente, por lá podem mandar uma fotinho. Sim, não sim, lotem sim. Caixa postal de agente nenhuma, porque elas vão deletar sem ver. É ou não é? É. Fica lotando. Uma. Fotos, né? No site tem as informações já necessárias para eles não fazerem isso e duas fotos só. Isso é suficiente. Sem maquiagem, tem um truque. E sem foto no espelho com o telefone na cara, que não dá pra ver, tá, gente? Arrasou de novo, meu amor. Eu amo. Fica aí. Beijo. Fashion está chegando ao final. Espero que vocês tenham gostado, assim como espero seus e-mails, ó, no e-mail que está aqui embaixo. Gostaria de lembrar, gente, que o nosso programa, ele continua no nosso portal, que também está aqui embaixo, e que semana que vem, você que está aí, tem um outro encontro marcado com a gente aqui na Band, com muito mais informações sobre o mundo fashion. Então, conto com você. Come to find you for in some velvet moon.